Let's go. E aqui tem vista para o Rio Hudson. Ali o Rio Hudson e os Palisades. E o chão também cheio de detalhes, muito bem feito aqui. Muito bem detalhadinho, preservado. Ah, tem big fish ali e três pequenininhos ali. There's one right there. Você tá procurando todos os peixinhos? Ah lá, tem quatro peixes ali, ó. Um, dois, três, quatro. Muito maneiro aqui, tem uma arquitetura, não sei, meio exótica. Tem parte que parece grega, mas tem parte que não parece grega. Bem legal, bem legal esse jardim. Dá uma visão geral aqui. Muito maneiro. You see one fish? Parece um anfiteatro grego, um negócio assim. Sofia gostou, tá correndo, correndo tudo. Ah, aqui atrás é um acesso. Ok, aí já não tá mais bonito. Maneiro o vídeo aqui. Uau, que entrada! Descendo a escadaria. Vê ali o Hudson River. Olha o pau! Tem uma entradinha lá embaixo também, uma casinha abandonada. E os Palisades. Olha o meu pau. Arthur, look what I'm going to do with your pal. Come on, Sofia. Oh, man. Muito bonitinho aqui. Nice view. Say hello, Sophie. Bonitinho, templozinho aqui em cima.